Atenção, unidades. Temos informações de tráfego em curso. Prossigam para Sycamore. Câmbio. Agentes, um roubo foi informado. Preciso de unidade no Central Park. Unidades disponíveis, temos uma invasão. Solicitando mais reforços na região de Flatiron. Temos relatos de uma colisão com civis presos. Ocorrência em Seaport. Respondo. Todas as unidades, vários relatos. Acho que. Bem.
lá, hein? Laranja. Cuidado, bordeia, Vini! Spider-Man, falei com os moradores do quarteirão e os fugitivos tentaram invadir os prédios deles. Bate com o que eu ouvi. Eles querem ocupar um. É bem mais fácil lidar com eles na rua, sem reféns. Tô tentando. Até depois. Olha, vocês estão bem atrasados. Vou ter que pagar a taxa de no-show.